A paz de Deus para quem é da congregação e quem não é, bom dia, boa tarde, boa noite, depende da hora que você está vendo esse vídeo. Eu e meu primo Highlander, nós iremos cantar o hino 205 da nossa congregação. Espero que vocês gostem. Curtem o vídeo e visualizem bastante. E obrigado. E Deus abençoe para quem é da congregação.